Oi, gente, tudo bom? Hoje eu quero fazer com vocês uma brincadeira. Aqui é um presente, vai, vamos dizer assim, quando a gente quer dar de presente uma coisa legal. Eu resguardei com a fita crepe, ó, uma letra, que é a letra A, né? Que eu quero dar de presente essa aquarela aqui para uma pessoa cuja inicial do nome é A. Então, o que que eu fiz? Eu fiz aqui com a fita crepe, né? Cortei aqui bonitinho para não ficar um negócio todo estrupiado. Então, vamos lá. Eu vou fazer uma técnica que inclui texturas diferentes. Eu vou, primeira coisa, molhar todo o papel, que a gente vai trabalhar aqui com uma técnica bem molhada. Então, se certifica de estar usando papel para aquarela, porque senão ele não aguenta nem a água, nem a fita crepe, tá? E eu vou fazer em tons de turquesas azuis, que eu amo. Olha só, coisa mais linda. Olha como é importante a gente usar um papel legal. Papel legal, que eu digo assim, um papel para aquarela. Esse aqui é o papel XL, vou mostrar. Ó, é esse papel aqui. Para aquarela, então ele não é nenhum papel assim que é do outro mundo, né? Ele tem um ótimo, excelente custo-benefício. E vamos colocar a cor, por quê? Porque para eu usar essas texturas diferentes, eu preciso ter bastante cor na minha pintura. Se eu coloco sal, cloro, cândida, né? Que é o caso, a gente vai usar hoje. O que que vai acontecer? Se eu não colocar a tinta, óbvio que a gente não vai conseguir ver o efeito. Então, precisa reforçar sim a quantidade de tinta no papel, tá? Lembrando, gente, que aquarela a gente nunca tira direto do godê e passa para o papel. A gente sempre tem que molhar e ativar essa tinta com água. Isso é super importante, é um erro comum que acontece, né? As pessoas, elas acham que você pode dar o mesmo tratamento que, por exemplo, numa tinta acrílica, num óleo, e não é bem assim. Ó, repara que eu aqui, ó, já quase secou. O que que eu vou fazer? Eu preciso de água para poder continuar e jogar aqui as coisas que eu quero jogar para eu poder ter o efeito desejado. Então, vamos lá. Eu acho que já deu. Certifica de que onde você passou com a fita crepe você pintou. Agora eu vou dar uma limpadinha aqui na volta que ficaram essas poças de água e finalmente vou jogar a cândida ou cloro ou água sanitária. Porque ela vai dar tipo que um efeito aí de tie-dye. Ó, tá? Bom, agora a gente vai jogar um pouquinho de acetona. Esse vidrinho aqui, eu tinha ele, eu coloquei um pouco de cândida aqui. Agora a acetona, ó, a gente vai ter nela outra reação. Eu vou pegar uma espátula só para dar, ó. Pode pegar um conta-gotas também, né? Tô misturando aqui as duas coisas. Existem várias substâncias que a gente pode brincar para fazer esse tipo de trabalho. Tá vendo? Ó, ela reage diferente aonde tem a água sanitária. Usando bastante mesmo, porque isso daqui vai sumir, isso aqui vai diluir e acaba sumindo. Então, agora, ó, a gente vai tirar um pouquinho do excesso, vou tirar aqui, tá um pouquinho inclinado, né? Eu tô trabalhando um pouquinho inclinado, bem pouco, porque senão fica ruim para pegar a imagem, mas ela acaba descendo para cá, então a gente precisa só aliviar um pouquinho essa poça d'água que forma aqui. E ó, aqui, você vê que aí a gente só encosta aqui um pouquinho o papel que já puxa tudo.
tá? Agora eu posso ou colocar uma segunda camada na hora que secar, ou deixar assim. Eu sempre tenho em mãos um secadorzinho de cabelo que eu uso para secar. E agora eu vou dar uma secada aqui para a gente acelerar um pouquinho o processo. Precisa tomar cuidado enquanto seca, se for secar com secador, com as poças de água. Por quê? Porque elas invadem o lugar de a aquarela, vão para um lado, vão para o outro, coisa que você às vezes não esperava. Então, tem que prestar atenção nisso. Ó, nós estamos com o papel aqui quase que seco e tá percebendo? Olha que efeito bonito que a água sanitária mais acetona produzem. Eu vou agora fazer uma segunda camada. Eu vou, ó, esborrifar um pouquinho com o spray para molhar, porque se eu fizer com pincel, aí já viu, né, gente? Aí eu vou arrastar a tinta que tá nessa camada aqui de baixo, tá? Então, ó, vamos lá. Eu quero um pouquinho mais definido o contorno aqui da minha letra. Só que para eu definir esse contorno, eu não quero ele uma coisa rígida. Então, eu molho e vou colocando dessa forma. Isso aqui daqui já é uma segunda camada, tá? Ó, disfarço, tá? Disfarço e coloco uma segunda. Isso é legal porque se você fizer com bastante delicadeza, o seu trabalho ele vai ficar mais rico, cheio de camadas. Outra coisa, precisa tomar cuidado também para você não enfiar o pincel, principalmente se ele for um pincel bom, na água sanitária, hein? Bora lá, agora vamos colocar aqui nesse, ó, pode ser que até esteja vazando para dentro da letra. Vamos ver, né? Depois disso aí a gente vai entender tudo o que aconteceu. Na hora que eu tirar a fita crepe, aí a gente vai ver. Bom, quase satisfeita, que também pode ser que fique. Se você começa, coloca demais, aí também perde toda a leveza, toda a coisa da aquarela. Então agora, ó, eu posso pingar um pouquinho mais. Vamos ver aqui da acetona, ó. Coloquei aqui na tampinha. Pronto, olha lá. Queria colocar um pouquinho, mas tá pingando beleza aqui. Vamos ver o que acontece. Vamos secar de novo. É um trabalho de paciência. Bom, pessoal, vamos lá. Eu percebi que na hora que eu tava secando, olha só, a acetona ou a água sanitária soltaram a minha fita crepe. Provavelmente, vazou. Então, vamos ver, né? Vamos tirar isso aqui, ver como é que tá. E aí a gente vai ter que dar aquela improvisada, tá bom? Então, vamos lá. Tinha uma poça aqui debaixo, mas aqui fora. Tá fácil. Ó, resolvido, né? Agora vamos ver a parte essa daqui. Tá vendo? Ó, deu uma manchada aqui. Mas vamos lá, vamos ver como que a gente pode resolver esse acidente. Ó, vamos aqui. Até puxou o papel aqui nesse lugar. Realmente eu devo ter encharcado. Bom, o que que a gente pode fazer aqui, né? A gente pode aquarelar aqui dentro de alguma forma. Vamos pegar um pincel mais fino, vamos fazer do limão uma limonada. Vamos entrar aqui, começar pela parte de baixo, depois a gente vai lá para cima e ver o que que é que a gente pode fazer com o tal do acidente. Porque também ninguém falou que precisava ficar branquinho, né? Óbvio que depois a gente vai fazer outras tentativas e vamos
deixar essa aquarela do jeito que era o programado. Pessoal, isso aqui é totalmente improvisado. Eu não programei isso para esse vídeo de jeito nenhum, e é isso que eu quero que vocês comecem a perceber nessa questão da pintura em aquarela, que a coisa realmente acontece e a gente tem que resolver. Isso é legal para a vida da gente, porque você tá aí diante de uma adversidade, você vai ter que ter um raciocínio rápido, uma criatividade à flor da pele aí para poder resolver. E se você quiser, você pode usar a aquarela a seu favor nesse sentido de treinar para sua vida, tá? Então, ó, aqui eu dei uma ignorada nessa questão aí que deu essa rasgadinha aqui no papel. Eu vou aqui, ó, também vou tentar, depois que eu molhei aqui, eu vou dar uma. Aqui, tá marcado, em vez de ficar tentando desmarcar, que é coisa que eu não vou conseguir, a gente assume. E eu vou entrar aqui com cor. Transformando, a gente assume essa linha, faz ela fazer parte e estamos com o nosso A quase pronto. Tá bem do jeito que eu. Aliás, eu queria branco, mas não deu. Então, o que que a gente faz? A gente improvisa, né? E a gente inventa na hora alguma coisa que sirva para aquilo que a gente quer, tá? Então, ó, ainda assim, eu acho que tá legal, vai dar para a gente cumprir com aquilo que a gente se propôs, que era fazer as iniciais, né, de uma pessoa, ó, que a gente quer presentear. Não tô gostando dessa mancha aqui, por incrível que pareça. Agora eu vou tirar essa fita aqui. Ah, já vi aqui. O que que acontece? É a acetona que eu acho que eu coloquei numa quantidade maior e ela acabou entrando, tirando a cola da fita crepe. Tá? Então, ó, eu vejo por aqui. De qualquer forma, acho que esse trabalho é super legal, ficou super bonito. E a gente, essa coisa que tá aqui borradinho, deixa. Não vou tentar arrumar isso, não, porque eu acho desnecessário. Eu acho que fica bem legal, essa coisa do artesanal, né? Eu acho bem legal. Acho que depois, se você quiser, você pode aplicar algum verniz perolizado, alguma coisa assim, né? Ou escrever depois aqui o nome inteiro da pessoa, tipo Alice, que era o caso aqui que eu tô pensando. E é isso, pessoal. Espero que vocês tenham curtido esse vídeo. O mais importante aqui é a gente entender que do acidente a gente usa ele a nosso favor e faz ficar um negócio legal, tá? Então, por isso eu vou deixar esse vídeo para vocês entenderem que isso acontece. Né? Mesmo nos anteriores que eu fiz, isso não aconteceu, mas aqui aconteceu. Então, eu vou deixar para que a gente entenda que essa situação do acidente, ela é remediável na aquarela, inclusive muito útil para a gente treinar para o nosso dia a dia, tá? Espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Se vocês gostaram, deixa seu like, se inscreve no canal.
Qualquer dúvida, sugestão ou comentário, deixa aqui para mim que eu vou ter o maior prazer de responder, tá bom? E lembrando que toda quinta-feira tem vídeo novo, se você quiser, você clica no sininho e você vai ser notificado, tá bom? Super obrigada e até o próximo vídeo.